Olá, meus queridos, eu sou o Dimitri, vocês estão assistindo Cosma Games e hoje vamos conhecer o jogo The Line. Foi um jogo desenvolvido por uma pessoa só, é um jogo narrativo e imersivo, vamos ver se ele é bom. Antes do vídeo, já vai dando like aí pra gente, já se inscreve no canal se ainda não é inscrito e clique no sininho de notificação para receber as novidades. Vamos embora pro The Line. Linguagem, inglês e espanhol. Deixa o gráfico no ultra. E vamos lá, deixa eu ver. Ah, ele não tem, ele só tem controle no teclado. Tá. Por enquanto, né? Acho que o pessoal não, acho que o rapaz vai atualizar futuramente. Vamos lá pro The Line. Carregando. Aqui a gente não corta o carregamento. Vamos lá. Olha aí. Ele é bem atmosférico, pelo que eu vi. Opa! Um quê de PT aí, né? PT. Olha só! F para ler. Sobreviventes. Sobreviventes da casa 1. Não sei o que seria isso. Ah, tá, aqui é o cartaz aqui, ó. Gosto muito dessa... Ele tem um shade bem legal aqui, assim. Ele, eu acho que ele é meio Walking Simulator, meio terror. Oi, André, a Silvia. Ela contou as luzes do que estavam acesas aqui, acesas nos outros prédios. Pausa aí pra ler, tá? Tô com muita vontade de fazer um jogo assim também. Tô pensando seriamente nisso. Bem atmosférico, né? Olha os prédios aqui. Eita! Que isso? Tudo alagado. Meio pós-apocalíptico, né? Ó, tá vendo? Era uma casa normal, televisão, tá tudo destruído aqui. A newsletter aqui, pausa também pra ler. Vamos tomar susto aqui, né? Ou não? Eu não sei, eu gosto de não saber se eu vou tomar susto. Que isso? Um monte de carta? Papelão, não sei. Aqui, ó. Aqui é um banheiro. Sempre a dificuldade dos desenvolvedores de fazerem espelhos, né? Pausa aí pra ler o diário do Sérgio. Sérgio. Opa. Legal a mecânica, mas como que a gente vai saber a senha? Aí já complica a nossa situação. Bom. Vamos pra cá. Tá dando umas travadinhas aqui. Não sei se é porque eu pus naquele modo ultra. Não sei se o jogo dá mesmo umas travadinhas. Mas eu tô sentindo umas travadinhas. Mas tudo bem, tá dando pra jogar. Diário da Silvia. Pausa aí pra ler. Porque não dá. Quando tem muita coisa pra ler, se a gente ficar pausando pra ficar lendo tudo, o jogo perde um pouco o ritmo do gameplay, né? Salvou. Deixa
Chegamos na parte de cima aqui. Olha, quebrou o teto da nossa casa aqui embaixo. Eita! Olha aí. Espera que eu não vi uma coisa aqui. Tá. Aqui também não tem nada. Ah, tem uma porta. Algumas portas, na verdade. Trancada. Trancada também? Ué. Então não tem nada aqui. Sei lá. Eu acho que esse jogo, ó, ele tá mais pra... Só pra baixar as expectativas, tá? Ele tá mais pra Walking Simulator do que pra jogo de terror, tá? Pelo que eu tô entendendo, acho que é isso. Não conseguimos subir aqui? Não. O que que tinha lá embaixo? Não? Sério que a gente não consegue ir lá pra baixo? Parede invisível aqui. Bom, uma dica pros desenvolvedores. Em vez de colocar parede invisível, coloca um entulho aqui, alguma coisa. Coloca uma parede visível, né? Eu vi que quando a gente chegou aqui, o jogo salvou. Não dá pra gente pular também, ó. Também tem uma parede invisível. A porta está trancada. Também tá. E também. Também tá. Então não sei pra onde a gente vai, não. Estamos perdidos aqui. Eu vi lá na home, na tela lá, que tinha outros capítulos. E aqui também tem uma parede visível, não dá pra gente cair. Nossa, tá travando muito. Deixa eu melhorar um pouco, ver se dá pra se diminuir alguma coisa, ele melhora. O jogo, eu percebi que ele é muito pesado na própria Steam, ele tem um tamanho bem grande lá. Vamos ver se ele muda aqui. Olha! Já muda aqui em tempo real, vamos ver. O raio e o ultra não muda muita coisa. Vamos ver se ele para pelo menos de travar aqui. Meu computador é bom, tá? Falta uma certa otimização aqui. Acho que é muito efeito de post-processing, né? Aí dá nisso. A gente precisa da chave do cofre. Da chave, da senha. Tem alguma dica onde? Um desses papéis deve ter uma dica, certo? Creio eu. Eu gostei dessa ideia, desse ambiente meio desolado. Mas eu queria avançar, né? Avançar no jogo. Gostaria. Aqui não tem nada de ser. 14, ilha 2. Linha 14, ilha 2. Tô vendo nada aqui. 148? Tá, vamos tentar 148. 148, vamos ver. 1 4. Eita, não deu. 1 4 8. Tem que ter um botão de reset aqui, né?
tá. Você aperta Del pra resetar a password. 1, 4, 8. Erro. Eu não sei o que que é, não. Pode ser aqui? Não. Onde vai estar a dica aqui? Sempre tá perto, né? Geralmente tá perto do lugar. É isso, pessoal. Acho que tá jogado aqui. The Line. Vamos tentar ver no menu aqui. Ah, deixa eu dar um save aqui. Opa, peraí. Vamos ter que recomeçar aqui o jogo. Eu vou tentar ver se dá pra jogar o capítulo 2, tá? Vamos ver se a gente consegue. Aguenta aí. É assim que funciona a vida aqui. Vamos ver, vamos tentar. Só pra dar, pelo menos dar uma olhada no que muda. Lembrando, esse jogo foi desenvolvido por uma pessoa só, né? Olha lá, no Unreal Engine. Eu fiquei na dúvida se eu aprendi o Unreal ou aprendi o Unity. Optei pelo Unity. Ah, dá pra jogar assim. Vamos ver. Capítulo 2. Eu optei pelo Unity, né? Mas o Unreal, ele tem algumas vantagens gráficas, só que ele é muito mais pesado. Então, é uma questão de escolha. Quem vive aqui em cima? Olha aí, outro ambiente muito parecido, né? Quem vive aqui em cima? Eu tô muito interessado em fazer um jogo imersivo. Gosto muito dessa ideia. Um walking simulator, né? Nossa, se ele quisesse fazer um jogo difícil, ele colocava a senha. Olha a ideia aí. A senha do... Olha, legal. Eu gosto muito desses efeitos de luz aqui que ele coloca. A senha do cofre em outro capítulo. Eu acharia que ficaria interessante. Olha, essa fase tá mais... Esse cenário aqui tá bem maior. Bem legal. Espera que tem alguma coisa para ler aqui. Aqui. Pausa aí para ler. Tá. Acho que não tem nem colisão de dano, né? Provavelmente. Que é um walking simulator mesmo. Legal. Parede invisível. A gente tá conhecendo, né? A gente tá dando uma navegada aqui pra conhecer o que o jogo nos oferece aqui, né? Tá, vamos ver outro capítulo aqui. Rapidinho, deixa eu mudar aqui. Aguenta aí, pessoal. Agora a gente vai ver outro. Pra ver se muda alguma coisa. Vamos pra um capítulo mais avançado, tá? Aguenta aí que eu tô enrolando enquanto eu carrego o capítulo. Que quem sabe faz ao vivo. Vamos lá. Mais um. Começar agora. Começa, fio. Aí. Vamos lá. Capítulo... Pessoal, comenta se o meu som tá bom agora. Pessoal, no, nos vídeos anteriores, o pessoal comentou que o meu som tava muito baixo. Comenta se agora melhorou, beleza? Vamos pro capítulo... Vamos pro 6. Vamos de vez. Vamos lá. Não é Spec Ops The Line. É só The Line, né? Não sei bem o que...
o que seria, o que representaria a linha, né? The line. Vamos lá. The end is near. This is the end. Tum, tum, tum. Beautiful. Esse é muito spoiler, né? This is the end. Nossa, o cabelo aqui. My only friend, the end. Não vou ficar muito tempo pra não dar spoiler. A gente tá só conhecendo aqui, né? Acho que é aqui que entra. Acho que não. Chuva. Uma chuvinha. E crawl. Muito parede invisível. E travando um pouquinho. Precisa dar uma otimizada aqui pro Unreal, né? Não consegui entrar aqui não. Achei que dava pra entrar, mas não dá. Deveria dar, né? A não ser que o caminho seja outro aqui, não. Aqui acho que não é não, né? A minha ideia é fazer um jogo sem parede invisível. Se eu for fazer parede, vai ser parede visível. Aí, aqui você não pode ir pra lá. Mas eu acho que deu pra dar uma conhecida, né? Deu pra entender aqui a ideia. É um walk simulator. Resumindo, é um walk simulator. Ele é mais simples, o pessoal não pegar tão pesado assim, porque foi feito por uma pessoa só. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá um like aí pra gente, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E clica no sininho de notificação para receber as novidades. Temos vídeos novos aqui praticamente todos os dias. Cada vídeo, cada jogo completamente diferente do outro. A gente não gosta de mesmice, gosta de mostrar jogo diferente. E é isso daí, é a nossa ideia. Valeu, meus queridos. Até a próxima.